Chegou a hora do ao vivo. Ao vivo! Chegou a hora do ao vivo! Ao vivo! É a pastora Elisângela na Terra. Verdade. Tá com muito fogo aqui, hein? É a pastora Elisângela na Terra chegando aí nessa noite para mais uma transmissão ao vivo. Eita glória! Sempre correndo da correria. Verdade. Estamos chegando de um culto abençoadíssimo lá no recreio. Jeová sacudiu a terra. Jeová sacudiu a terra. Eita glória! A multidão já está entrando por aquelas portas. Jeová operando assim no profundo no meio do seu povo. Eita glória! E quem pensou que a gente não ia entrar? Mas essa oportunidade que você nos concede para entrar na nossa terceiro dia de campanha. É terceiro? Já. Terceiro dia de campanha. Vitória na guerra. Eita terra de mistério. Que a paz do Senhor Jesus esteja na sua casa. A paz do Senhor Jesus esteja na sua vida. A paz do Senhor Jesus esteja na sua família. E em tudo quanto você possui, receba. Porque com certeza é só vitória. É carruagem de fogo. Como a pastora Elisângela da Terra sempre fala: se Jesus não vai, não vai ninguém. Mas se Jesus vai, olha a carruagem chegando aí, terra. Oh glória! Na frente vai o Pai, vai o Filho, vai o Espírito Santo. Olha Jesus entrando. Olha Jesus entrando na tua casa. Olha Jesus entrando na tua vida. Olha Jesus entrando na tua família. Olha Jesus entrando nesse hospital. Olha Jesus entrando no teu local de trabalho. Olha Jesus entrando aí no seu carro. Olha Jesus entrando terra de mistério. Eita, aí dentro desse CTI, dessa UTI, Jesus entrando nesse quintal. Jesus entrando nessa comunidade. Jesus entrando aí no teu casamento. Jesus entrando aí na tua vida, na tua saúde. Jesus entrando no teu ministério. Venha somente, porque você terá vitória nessa guerra. Já começa a escrever. Já começa, como é que fala? Digitar. É digitar? Ah, escreve aí, digita, sabe como é que se fala? Puxa, é só você começar a colocar: eu terei vitória nessa guerra. Eu terei vitória na guerra. É, Vanderson Saraiva. Eu terei, Dete, vitória na guerra. Eu terei vitória na guerra na minha saúde. Eu terei vitória nessa guerra no meu casamento. Eu terei vitória nessa guerra da minha família. Eu terei vitória nessa guerra que está acontecendo aí no teu local de trabalho, na tua empresa, no teu negócio, nessa perseguição, nessa afronta. Eita, esse impedimento que levantou para bloquear, para impedir. Olha papai jogando por terra. Olha papai entrando como teu juiz, como aquele que te justifica, aquele que entra para dar vitória, aquele que entra fazendo a teu favor. Eita glória! Eita glória! Oh glória! Eu estou sentindo a presença dele aqui, Maria Denise. Eu estou sentindo a presença dele aqui, carruagem de fogo. Você consegue imaginar o que é um dia inteirinho? Um dia inteirinho na presença do Senhor é nós aqui. Olha eu aqui. Ninguém vai me impedir de receber minha vitória. Pois foi Deus quem assinou e escreveu. Escreveu e assinou a minha história. E o inimigo queira ou não queira, eu sobrevivi. Olha eu aqui. O inimigo até pensou que eu já tinha desistido. Ô Nani, espalhou pra todo mundo que eu tinha morrido. Olha aí, Deus. Mas pra vergonha dele, olha eu. Eita glória! Tá muito forte isso aqui. Amém.
Jesus. Entra, glória. Glória a Deus. Pastor, Deus. Aleluia, Deus. Fica ligado aqui. Verdade, Deus. Porque eu já sinto. Meu Deus trabalhando de maneira tremenda. Eita! Entrando dentro dos lares. Isso é verdade. Calabão da Xuriã da Arábia. Visitando familiares. Verdade. Eu ouço o choro. Eu ouço o choro de desespero. Eu ouço o choro de desespero. Deus me faz ouvir soluço. Mas o meu Deus está entrando aí, tá? Meu Deus está entrando aí para secar as tuas águas. E meu Deus, vamos te dizer que tu vai ter vitória nessa guerra. Deus me mostra que eu ouço o soluço. Eu vejo, eu sinto o desespero dessa pessoa. E você não entrou nessa live em vão. Foi Jesus que te parou aí nesse decalo para você poder receber. Tem vitória direcionada para tua vida. Há um tratamento de Deus, porque você é especial. Há um chamado, né? Então fica ligada. Fica ligada. Para você receber. Sentindo a presença do Todo Poderoso. Aleluia. Tem a tua linha. Tem um homem passando no meio. É o Senhor. Vem cá, Luiz. Jeová. Abrindo mais uma live. Terceira semana de campanha.
eu terei vitória da guerra. Alabanda, churibanda, rabia. Ai, terra. Tem alguém que está nos ouvindo nesse momento, que está envolvido nessa campanha. Alabanda, churibanda, rabia. Estava ansioso aguardando a entrada da carruagem, porque sabe que dentro desse mistério, dessa campanha, o Senhor já está bradando com vitória. Já há algo sendo realizado da tua parte em favor deste homem, dessa mulher. Amara para Suriandarapia. E nós estamos aqui para cumprir com aquilo que o Senhor nos ordenou. Porquanto, Pai, tudo que não te glorifica, nós queremos nos desvaziar de nós mesmos. Porque nós queremos que o Senhor esteja nas nossas vidas, nos direcionando. Nós queremos entrar onde o Senhor entra. Nós queremos estar onde o Senhor nos leva. E porquanto eu te peço nesse momento, que toda barreira, todo embaraço, todo impedimento cai por terra agora. Alabanda, Suriandarabia. Agora, Daia Sébia. Ah, Deus, eu creio no Deus que opera. Eu creio no Deus que faz. Eu creio no Deus que realiza. E o Senhor já está dando ordem. Ao nosso respeito, a respeito do povo que aí está ouvindo e recebendo essa live. Por quanto eu te peço, sai barreira, retira a barreira, retira o impedimento, limpa as mentes, os corações. Pai, trabalha, trabalha para fazer esse homem, essa mulher entender o teu querer e a tua vontade. Porque o teu querer e a tua vontade é boa, ela é perfeita, ela é agradável. Ainda que hoje alguém não esteja entendendo nada, o Senhor está fazendo do teu jeito, da tua maneira. E nós vamos ver a maioria da nossa vida, o resultado. Sobre as nossas vidas, no nome de Jesus. O resultado é vitória, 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 vitória. Thank you.
Nessa terceira semana, meu Deus, de campanha, ajuda ela aqui, alguém, por favor. De campanha, vitória na guerra. Deus, nós estávamos ali no culto do recreio. Até pensei que a pastora Monique fosse falar no assunto. Eu falei, entrou naquele mistério da jumenta, né? E Deus me deu, quando Deus levanta Saul, que ele passa, que ele vai procurar a jumenta do seu pai. E ele, depois de tanto procurar, ele vai atrás do profeta Samuel. E quando ele chega diante do profeta, o profeta fala com ele a respeito das coisas que Deus ordenara, e fala para Saul que ele seria o rei de Israel. Olha, aí Saul, que está nessa peleja, que está nessa guerra de buscar, que está procurando o jumento, escuta bem, quando sai da casa do profeta, o profeta fala para ele, ó, pode ir para casa, que a jumenta já foi encontrada, né? A preocupação agora não é mais jumenta, agora é você. Seu pai está preocupado, volta para sua casa. E ao tornar para casa, teve todo uma ordem que Deus mandou Saul cumprir.
E tudo que Deus mandou, Saul cumprir, ele cumpriu. Verdade. Só que quando Saul está chegando na sua casa, no meio do seu povo, escute isso aqui. Abra comigo no livro do profeta Samuel. O primeiro livro do profeta Samuel, no capítulo 9, no versículo que eu vou ler com você aqui agora. Glória a Jesus. Vem comigo no versículo 16. Glória a Jesus. Glória a Deus. Aleluia a Deus. Glória a Deus. Aleluia. E aí, você vai ver. Aleluia a Deus. Versículo não. É o 10, 16. Que diz assim: e disse Saul. 1 Samuel capítulo 10, versículo 16, tá? E disse Saul, então o 15, então o tio de Saul, o 14, e disse o tio de Saul a ele, ao seu moço: onde fostes? Disse ele: a buscar as jumentas. Porém, vendo que não aparecia, fomos a Samuel. Meu Deus, é Jesus, estou entendendo. Quando Saul sai da casa do profeta, ele sai da casa do pai para buscar a jumenta. Deus dá para ele uma coroa de vida. Olha esse mistério. Quem sai para encontrar a jumenta se alegra pela jumenta que encontrou, vai comentar para todo mundo. Imagina quem recebe uma coroa. Só que tem coisas que Deus faz que é muito grande. É muito grande e não dá para se falar para todo mundo. Porque só de Samuel ser, de Saul ser visto no meio dos profetas profetizando, alguém já censurou. Está entendendo esse mistério? Alguém já censurou dizendo: não é este Saul? Filho de Quis? Tipo assim, o que está fazendo ele no meio de profetas? Se tem alguém com dificuldade de te reconhecer e te ver como profeta, vê Saul como profeta. Imagina como um rei. É, Deus. Meu Deus. Só que tem coisas que Deus faz conosco que ele vem rasgando para todo mundo ver, para todo mundo ouvir. Mas tem coisas que ele faz comigo e contigo que ele quer um particular. E eu vim aqui falar para você que está nos ouvindo nessa noite, já quase início de uma madrugada. Guarda o teu segredo. Guarda o segredo de Deus contigo. Meu Deus. Guarda o propósito. Uma das estratégias de guerra é que em determinados pontos e acesso não dá para declarar todos o que vai ser feito no local. É, Deus, estou entendendo. Você quer ver? Quando Neemias foi edificar o muro, ele levou o povo consigo, ele foi caminhando com o povo com ele. Mas chegou um determinado lugar que Neemias se levanta sozinho, montado sobre o cavalo, e vai analisar os pontos de estragos, porque quem analisa o estrago que se foi feito já tem um ponto que Deus vai
vai dando para iniciar a reconstruir. Aleluia! Entendeu não? E Deus me trouxe aqui para falar para você que tem hora que é ele e você. É você e ele. Porque tem coisa que Deus faz que é tão grande que mexe com pessoas que estão do nosso lado. Meu Deus! Tem coisa que Deus faz que é tão grande que mexe com familiares. Meu Deus! Tem coisa que Deus faz que é tão grande que mexe com o vizinho. Tem coisa que Deus faz que é tão grande que mexe com um companheiro de trabalho. Você está entendendo esse mistério? E Deus me trouxe aqui para falar para você. Nem tudo você pode falar para todos. É verdade. É, pai, estou entendendo. Mas o que é depressa, o tio bebê olha. Não era alguém de longe. Era de perto e do sangue. E nem para ele, Saul declarou o que aconteceu dentro da casa do profeta. Tem coisa que Deus faz que me pede segredo. Verdade. Entendeu não? Estou entendendo. Tem coisas que Deus te dá. Tem coisas que Deus faz que ele fala para você. É eu contigo, é com você, é você comigo. Fecha tua boca, lacra. Eita, porque a Bíblia fala assim, ó, chorai com os que choram. Se alegrar com os que se alegram. Olha. Eita, só que o mundo que nós vivemos hoje tá fácil de chorar com quem tá chorando. Porque tem alguém, pastora Monique, que quer ser solidário da tua história. Tem alguém, pastora missionária Denise, que quer fazer parte da tua história. Mas a participação que está tendo na tua história não é na intenção de fazer por você o que a Bíblia diz, o que essa mão fez, só que não sabe. É para ter a oportunidade, o gosto para dizer, eu paguei a tua passagem quando tu não tinha dinheiro. Que mistério! Eu botei pão na tua boca quando tu não podia comprar. Está entendendo esse mistério? Ligadinho. E tem muita gente que enquanto você está chorando na prova, é teu amigo. Eita! Chora contigo. Caminha contigo. É desse jeito. Te ajuda. Soma. Verdade. Mas quando vê, Deus prepara o banquete. Quando vê, Deus virá a tua história. Aquele que chorava contigo são muitas das vezes alguns dos primeiros que se apartam. Sabe por quê? Porque eles estavam acostumados a lidar com quem ia atrás de jumento. De jumenta. Meu Deus, eles tiveram dificuldade de enxergar que ali agora tem uma coroa. Tem alguém que está acostumado a lidar contigo porque acha que tem um domínio, porque está por cima e você está embaixo. Entendeu não? Estou entendendo, papai. E Deus, quando quer fazer, ele pega de baixo para colocar em cima. Olha aí. Entendeu não? Deus, quando quer fazer, ele pega a família mais pobre. Ele pega aqueles de menos condição. Ele pega o menor. Por que que você está questionando tanto? Por que que até agora a ficha nem caiu, né? É tão grande o que Deus está realizando, o que Deus está fazendo, que você está assim, ó. Como pode? Como pode calabandar a saia de alma? Eu vim aqui dizer para você nessa noite que tem algo que vai acontecer. Deus. Que Deus vai fazer. Deus já fez. Já fez. Deus já fez. Aleluia. Não vai fazer não, Denise. Já fez. Já fez. É grande, é lindo, é maravilhoso. Mas ele está falando para você, ainda não é a hora de você abrir a tua porta. Meu Deus! Que mistério! Guarda o teu depósito. Rapaz! Guarda o teu segredo. Guarda. Guarda.
Aleluia. O mistério que Deus colocou na tua mão. Tem muita gente que se aproxima para ter que saber o que está acontecendo aí dentro. Eita. Saul não saiu para procurar a jumenta? Foi. O tio dele pergunta: o que tu vai fazer? Eu fui atrás da jumenta. Não achando, eu fui para a casa do profeta. Aí a curiosidade: e o que que se foi dito lá? O que aconteceu lá dentro? O que aconteceu? O que houve? O que foi falado dentro da casa do profeta, do vidente? Entendeu? Não? Tem sempre alguém que vem na frente. Vai. E correndo. Para ter que saber o que está acontecendo. Aí dentro. Jesus. Entendeu, não? Que mistério. Mas só que tem um segredo de Deus com Pai. E tem um segredo teu com Deus. Amém, Jesus. E Deus me trouxe aqui para dizer: fecha a tua boca. Foi Miqueias que falou: daquela que repousa a cabeça sobre o teu seio, guarda a porta da tua boca. Jesus. O inimigo do homem está dentro da sua própria casa. Meu Deus. Complicado, né? Muito caro. Forte essa mensagem, forte essa palavra. Isso. Porque tudo que a gente quer compartilhar de cara é com quem está dentro. Meu Deus. E tem hora que Deus me proíbe até de falar com sangue. É verdade. Com quem está dentro. Papai. Ele falou: não é ninguém. É eu e você, você e eu. Eita, Jesus. Porque tem coisa que já aconteceu, mas não pode ser declarado. Meu Pai. Quem vai declarar é Deus. Eita, ai, papai está falando. A live está até subindo. Nubidara Massarabia. Meu Deus está falando com você aí. Ele está ali pronto para ter que conquistar a cidade de Jericó. Que profundidade, Deus. Uma das ordens foi essa aqui, ó. Meu Deus, muito ficar em silêncio. Ninguém fala nada. Calados. Eleva a chuva. Entende esse mistério? E enquanto nós estamos no processo de calado, quantos estão incomodados? Meu Deus, é tem alguém que catuca daqui, catuca dali, eles querem saber alguma notícia. Está preocupado, não está entendendo nada. E o Senhor falou: cala-te. É. Fecha a tua boca. Aleluia. Entendeu? Glória a Deus. Deus está falando com alguém. Ah, está falando com a gente, está falando com a carruagem. Eita, glória. Tranca. Estratégia. É. Papai. Se quiser vencer, se quiser tomar posse, fecha a boca. Luminara Massarai, Jomonara Maracela. Que mistério, papai. O pessoal fica assim. Você precisa postar mais coisa nos seus status. Você precisa botar mais coisa nos seus históricos. Olha aí. Você precisa fazer mais coisa no seu Instagram. Bota mais que você fez isso. Tá aqui, vamos postar. E o Senhor fala comigo assim, ó: guarda o segredo. Meu Deus, olha aí. Da guarda. Tem hora que ninguém precisa saber aonde Deus me levou para comer. Não. Tem hora que ninguém precisa saber que marca Deus me colocou para vestir. Verdade. Tem hora que ninguém precisa saber que eu subi no cargo. Calabra, surião da rábia. Tem hora que ninguém precisa saber que eu comprei o carro. Papai, entendeu, não? Estou entendendo. Que eu comprei a casa. É por aí, papai. Eu ouvi de um pregador aqui na Demuf e eu guardei. O que ninguém sabe, ninguém estraga. É sério. Porque muitas das vezes, quem vem pra estragar e pra querer entulhar, são pessoas que estão muito próximas. É, Deus. É.
pessoas que estão do lado, Cristiane. É. São pessoas que estão dentro da casa. E o Senhor está falando, guarda a porta da tua boca. Jesus, é muito forte. Tem homem que não desenvolveu. Verdade. E não aceita ver a mulher desenvolver. Tem irmã que não cresceu. E não aceita a irmã crescer. Ei, nós não estamos aqui para disputar com ninguém. Tem coisa que Deus me deu, que Deus te deu, que você nem pediu. Não era nem teu sonho. Eita! Não fazia nem parte dos teus projetos. Foi Deus que fez. E se Deus fez, quem é o homem para contender? Calabandara sai de alma. Eu vim aqui falar para você que tem perdido guerra. Tem perdido batalha. Eita, pelo abrir demais da boca. E o Senhor me trouxe aqui para falar para você. Guarda o teu depósito. Eita, glória. Fecha a porta da tua boca. Confia no Senhor. Entenda. O que mandou calar, ficar calado. Falou assim, ó. Quando eu mandar gritar, quando ouvir o som da buzina, foi a ordem de Deus. Aí, vocês vão gritar. É verdade. Entendeu, não? Entendendo. O primeiro barulho é feito por quem? Pela buzina. Depois o povo grita. Entendeu, não? Entendendo, pai. Primeiro quem vai anunciar é Deus. Depois tu só vai confirmar. Foi verdade, ele fez. Eita, glória! Entende tu esse mistério? Tem pessoas que fez entrevista para trabalho. Saiu de lá com tudo certo para entrar na porta. Mas quando chegou, que começou a falar. E começou a dizer, como é que... Olha aí, ó. Eu fiquei com um negocinho. E quando começou a falar, como é que é o local do trabalho? Recebeu que vai ter o benefício tal. Tem plano de saúde, tem não sei o que lá. E começa a falar. Já estou empregado. É, tá não. Até para. Tu só tá empregado depois que você assina a carteira. É verdade. Entendeu não? Enquanto ela não tá assinada, fecha a tua boca. Meu Deus. Calabandara, churiandarabia. Eu conheço pessoas, isso já aconteceu comigo. Anunciar endereço e casa que tava tudo certo para entrar. Tem noção do que é você ser chamada para pegar a chave da casa? E quando chega lá, alguém fala assim, ó. Ah, houve um engano. Meu Deus. Saí do lugar. Sentei num banco de praça. Chorei de quase morrer. E falei assim, ó. Desisto. Entendeu, não? Falando. Liguei pra pessoa e disse, desisto. Se você quiser, que você corra atrás, porque eu não faço mais nada, não aguento mais. Bater em porta, em porta, em porta, em porta, em vão. Tentar e não consegui. E eu anunciei, consegui já, tá tudo certo. Deus, olha aí. Quando eu cheguei lá, mistério. Uma casa boa. É, você começa. Sabe quem entulhou o poço? Quem eu conversei. Tá entendendo esse mistério? Eita, que mistério. Sabe quem veio bloquear a minha entrada? Aonde eu abri a boca. Entendeu, não? Papai tá falando. Só que quem pensou que tava me prejudicando e dizendo, deixa não, tava me ajudando e não sabia. Verdade. Esse é o mistério. Porque foi através daquela porta que se fechou lá, que Deus abriu essa aqui. Eita, glória! Se os irmãos de José soubesse que vender José para uma caravana de ismaelita,
iria José parar dentro do Egito para ser governador, eles tinham matado José. Estão te vendendo na intenção de acabar contigo. Mas ao vender, eles estão cooperando para a tua alma. Porque quando Deus chama, quando Deus levanta, quando Deus escolhe, quem pode apagar uma cidade edificada sobre o monte? Olha aí, Deus, muito obrigado. Entendeu não? A luz que o meu Deus acende, não tem demônio que apaga. Entendeu não esse mistério? Eita! Aí você não entende o mistério e só chora. Murmura que nem eu murmurei, não aguento mais. Eu não vou mais tomar iniciativa nenhuma se você quiser que vá atrás. Porque eu tento, já fui lá, já fui carrando no sol, volto de sol. E não sabia eu, naquele mesmo banco de praça que eu estava chorando. E como nós somos mulheres de Deus, Deus conversa conosco, entendendo eu que aonde eu abri a boca foi aonde ali que se semeou para fechar. Creia se você quiser crer. Eu estava chorando no banco da praça. Deus. Desisti de tudo. Olha aí, olha. Quando uma amiga, eu vou dizer o nome dela, que eu ainda tenho como minha amiga, você é minha amiga. Minha amiga Ellen, aqui de Madureira. Meu Deus. Ela me ligou. E o último lugar que eu queria me enfiar era Madureira. Meu Deus. Entende, não? E ela me ligou e disse assim, amiga! Oi, amiga! Tudo bem? Tudo bem? Que coisa é essa? Não, tá tudo bem. Tava chorando no banco da praça. Você não sabe o que eu consegui pra você? Uma casa. Mistério. Eu consegui uma casa pra você aqui em Madureira, quase de frente pra escola, mas tu vem agora! E eu tinha acabado de dizer, desisto. Entendeu não? Escuta isso daqui, ó. É um dos testemunhos mais recentes que eu tenho. Coisa de 6 anos atrás. Escuta. Eu falei assim, ai amiga, não vou não. Ah, tu vai vir sim, não vou não. Vou não, amiga. Ah, tu vai. Eu tô chorando porque eu acabei de sair de uma casa, de uma imobiliária, que eu vim pegar a chave para entrar na casa que eu tinha. Eu falei que eu tinha alugado aqui, assim, isso. Então, vim pegar a chave e deram para outra pessoa. Certamente quem entrou tem mais dinheiro, tem condições melhor. Não, você não está entendendo, Essa casa já é tua. Eu já segurei para você. Vem agora! Eu falei, não posso, eu não vou, porque quando chega o negócio muda, é outra história. E ela disse, fica onde você está, não saia daí. Tem alguém que quer fechar a porta, mas tem alguém que Deus levanta para abrir. Aleluia, Deus! Entendeu, não? Creia se você quiser crer, porque Deus está falando contigo aí. Quando ela falou, não sai daí. Eu nunca vi alguém chegar tão rápido de Madureira, Ricardo. Meu Deus. Chegou. A pessoa me pegou, me colocou no carro. Eu não posso te levar lá não. Vai lá com fulano, aquela que conhece. Quando eu cheguei no lugar da casa, a dona da casa fez assim, Deus, muito obrigado, porque já está diante de mim a pessoa que vai alugar a minha casa. Meu Deus. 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 Olha aí. Deus, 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 Deus. Aleluia, Jesus. Entendeu, não? É. Eu não abandono. A minha direção era aquela lá. É. A de Deus era essa aqui. Aleluia. Eu estava investindo em cima de algo pequenininho. Olha aí. Jesus. E Deus estava fazendo, preparando para mim algo desse tamanho. Aleluia! Ah, se quem tentou me impedir, aqueles que tentaram
os que conseguiram bloquear de eu entrar lá onde eu tinha que entrar, soubesse do que Deus ia fazer comigo aqui, tinha me colocado lá. É, meu Deus, é verdade. Tinham me colocado lá. Entende esse mistério? É desse jeito. Eles estão vendendo para má fama. Eles estão vendendo para derrubar. Eles estão vendendo para matar. Mas Deus pega todos aqueles que estão sendo vendidos. Meu Deus, que coisa linda. Rejeitado, desprezado. Aonde o projeto é o do inimigo é acabar, é destruir. O Senhor investe. Aleluia, Jesus. Enquanto você ri murmurando daquela coisa pequena que você ia ter, meu Deus está rindo, dizendo: por que tu choras? Jesus. É. Meu Deus. Eu é que sei que pensamento eu tenho. Aleluia. Sobre vós. Verdade, Deus. Pensamentos de paz. A gente numa guerra terrível. E o Senhor falando assim, ó, é pensamento de paz. Mas eu estou exilado, é pensamento de paz. Mas eu estou chorando, é pensamento de paz. Mas eu estou numa guerra e o Senhor está dizendo, é pensamento de paz. Mas eu estou vivendo a pior fase da minha vida. É pensamento de paz e não de mal. Aguenta firme, passa o processo. Porque o projeto é grande. É para te dar o fim que você deseja. Glória a Jesus. Posso me ser sincera? E o que Deus fez na minha vida, eu não sonhei. Eu não pedi. Eu não imaginei. Foi Ele que quis me dar. Posso ser mais sincera ainda com você? Aleluia. Na época que ninguém queria mais saber de mim, Jesus investiu. Entendeu não? Foi tanta coisa que aconteceu. Tanta coisa que aconteceu quando eu mais precisei. Pessoas que diziam ser fiéis me deram as costas. E outras que eu nunca imaginei que permaneceria do meu lado, o Senhor fez permanecer. Passei um processo tão difícil na minha vida que eu entrei, eu sou muito emotiva, e quando eu tiro para, eu sou difícil de chorar. Mas quando eu tiro para chorar, eu choro mesmo. Cheguei com o coração doendo. Num vento terrível, eu estava num grau de sofrimento muito grande. De repente é você passando isso hoje. Deus. Na frente de um ciclo de oração, dirigindo um trabalho de oração. Eu não conseguia conter as minhas lágrimas. A dor gritava o meu semblante. Jesus. A dor gritava no meu exterior, no meu exterior, que todos quanto olhava via que eu estava no processo, e as minhas lágrimas descendo. Olha, um dos últimos testes que eu passei, que Jesus me fez passar e ser aprovada, levantou uma profetisa. Entregou visão para B. Virou bem na minha cara e disse assim: eu até queria te dar um abraço. Meu Deus. Mas Deus me disse que não. Meu Deus. Que eu não tinha que te abraçar. Porque era uma cobrança de Deus contigo. Anaiasuia, Narasai, Joma. Sabe aquelas pessoas que gostam de julgar pela aparência? Aquelas pessoas que estão torcendo pela tua queda. Está do teu lado, parece estar guerreando contigo. Mas tudo que quer saber é que você caiu e morreu de vez. Meu Deus, de modo que não vai mais levantar. Eu falei: Deus, muito obrigado.
quando eu questionei, Senhor, que eu fui falar com Deus, o Senhor me despertou depressa. Não tubo o teu coração. Estou te livrando. Meu Deus. Tem abraço que não vale a pena. Jesus. Tem beijo que não vale a pena. Tem hora que você vai estar com pessoas que não vai te beijar. Não vai te abraçar. Não vai ter nem palavra bonita para você. Mas vai ser braço e mão de ajuda. Meu Deus. Tá entendendo? Não é de muito abraço, não é de muito beijo, mas te defende. Não é de muito abraço, não é de muito beijo, mas te ajuda. Não é de muito abraço, não é de muito beijo, mas tem sinceridade. Não é de muito abraço, não é de muito beijo, mas na hora da tua vitória, não teve dificuldade de sentar na tua mesa. Para comemorar contigo. Porque o mundo do chorar e com os que choram, estão chorando só com as lutas. Tem alguém que tem dificuldade de sentar para comemorar a tua vitória. Deus, muito obrigado. Entendeu? Não. Tu tá reclamando que você se programou toda, que você entrou na casa nova, tu fez um churrasco, chamou Ciclano, Beltrano, Ciclano, para ter que vir, tu pensou com todo mundo. Tu comprou tanta coisa pensando que todo mundo vinha, tu só recebeu o telefonema. Quem teve ainda a dignidade de te avisar que não ia, te avisou. Outros nem te avisaram, simplesmente não foram. Por quê? Tem dificuldade de entrar, de saber que Deus te tirou do chão e te colocou no piso. Meu Deus! Eita! Entendeu, não? Entendendo, papai. Eu cheguei a morar em quarto, em casa de terra. Sou rica de amigos, de amigas. Que estão do meu lado até hoje. Outros ficaram no meio do caminho. Eita, Jesus. Quando eu estou por cima, os nossos amigos nos conhecem. Verdade, irmã, eles querem muito. Quando você está bem, os teus amigos te conhecem. Verdade. Quando você está mal, é você que conhece os seus amigos. Entendeu? Deus está falando com você. Deus fala. Fecha. Jesus, que mistério. Fecha. Que mistério, papai. Fecha. E por mais que esteja doendo, não murmura. Aleluia, Jesus. Verdade. Porque Deus sabe o que está fazendo contigo. Sabe. E aí o que Deus já fez é tão grande, tu já está ciente. Saul já estava ciente que ele seria rei Israel. Verdade. Mas para quem não tem um caráter firme, quem não é de confiança, Deus, não se abre segredo. Verdade, papai. Tem hora que nem para o melhor amigo Deus nos deixa. Verdade. Abrir. Porque esse teu melhor amigo tem um outro amigo. Que esse outro amigo tem outro amigo. Verdade. Que esse outro amigo tem outro amigo. E quando você vê que guerra, hein? E o que era para ficar fechado, vazou. Tem coisas que a gente quer fechar e Deus deixa vazar. Meu Deus, que mistério. E tem coisa que a gente quer que vaze e Deus manda fechar. Eita. Vergonha? Traição? Abandono? Escândalo? Todo mundo abre. Vaza. Por mais que alguém quer segurar aqui, vaza. Entendeu, não? O que é feito de errado, aquilo que acontece, que envergonhou, que humilhou, que entristeceu, corre sete freguesias. Mas tem coisa que Deus faz que é lindo. Meu Deus. E ele fala assim, segura. Oh, meu Deus. A língua está coçando, ele está dizendo, segura. Meu Deus.
A vontade é de postar. Segura. Eita glória. A vontade para rede social. Segura. É, meu Deus. O que ninguém sabe, ninguém estraga. Meu Deus. Aí vem o tio de Saul para ele mais uma vez. Então disse o tio de Samuel: declara-me, peço-te. Que vos disse Samuel? Olha. E disse Saul a seu tio: declarou-nos da verdade que as jumentas foram encontradas. O que, que Samuel falou? Que as jumentas foram encontradas. Mas, porém, no negócio do reino de que Samuel falara, não lhe declarou. Meu Deus. É muito Eita, forte. Deus. Compartilha isso. É, aí. Deus. Que profundidade. Coisa linda. Todo mundo quer declarar a coroa. É verdade. Todo mundo quer botar a coroa para a rede social. Pá! Hã? E o Senhor está dizendo: já é minha! O Senhor está dizendo: quem deu foi Deus. Fecha. E se você não obedecer, quando Deus fala fecha, tu perde. Entendeu, não? Entendendo. Tô ligado. Mistério. Mistério. Papai tá falando comigo e tá falando contigo. Fecha a boca. Meu Deus. Fecha a boca. Papai. Quem vai tocar essa buzina aí é Deus. Aleluia. Aleluia. Vai comprar o carro? Eita. Fecha. Eu não. A única que compra carro falando pra todo mundo aqui sou eu. Todo mundo compra no oculto. Verdade. É verdade. Eu tô aprendendo. Verdade. Compram casa, alugam casa, faz, desfaz. Eu não entrava no banco. Escuta isso. Eu não entrava no banco, na minha agência, sem ter alguém do meu lado. E as pessoas que vão comigo, vão até lá onde eu vou contar o dinheiro. Sabe o que Deus falou comigo? Para com isso. Eita Deus. Eu não calçava um sapato no meu pé sem ter quem fosse comigo da loja comprar. Verdade. Eu não vestia uma roupa, eu não ia comprar uma roupa se não tivesse quem fosse comigo da loja comprar. Verdade. E quem vai comigo, tá tudo comigo. Mas nas coisas das pessoas, eu nunca tô. É. Olha aí, gente. Entendeu, não? Entendeu. Tem hora que você coloca tudo e todos na tua vida. Meu Deus, muita... Mas na vida de tudo e todos, você não faz parte. Verdade. Fecha. A alma do negócio é Jesus e fechar a boca. Entendeu? Quando eles pensarem que não, tu já tá lá. Eita glória. Ué, não, Jesus falou que meu tempo aqui vindou, já tô. Quando viram, já tava, o caminhão já até partiu. Quando viu, já tava lá naquele departamento. Eita. Quando foram, disse que Davi brincava contigo. Tu nem falou nada que você mudou de cargo. Olha. Tu nem falou nada que você mudou de... Que você foi premiado. Tu nem falou nada que tu mudou para um cargo melhor. Olha aí, Jesus. Mas sabe quem tá cobrando isso de você? Quem não te fala nada. É. Olha aí. Pai. Mas da sua vida... Quer saber tudo. Entendeu, não? É. Fecha a tua boca. Leve esse namoro aí, ó, no calado. Meu Deus. Até vir o casamento. Eita glória. É, mistério. É, Jeová. Quantos casais, enquanto tá namorando ali, orando só no Senhor, anda, aí quando noiva, posta noivado, tudo quanto é noivo, diz que é bom noivado. Jesus. Namorou um tempão, quando foi pro, botou a foto da rede social, acabou. É assim mesmo. Quando começaram a descobrir, acabou. E o Senhor está falando, fecha a boca. Eita glória, Jesus! Eu fico com Monique, não me tira, não me coloca nessa foto, não.
me enfia nessa foto não, porque eu postar foto, eu levanto Senaqueribe, Faraó, Golias, vem tudo atrás de mim. Eu gosto de postar. Eita, glória. Entendeu esse mistério? Aí, ó. Tá entendendo esse mistério? E tem hora que Deus me incomoda e fala, vai lá e posta. É. Verdade. Cala a boca. Só quando num processo que o Senhor falou assim, ó, fecha. Meu Deus. Fecha. Fecha. Eu chego a fazer até um negocinho, daqui a pouco eu não faço que eu aperto. Publiquei e despublico. Que já sei que vai dar rebuliço. Ai, papai. Que Deus não autorizou. Meu Deus. Postei algo. Deus tomou uma profetisa lá no recreio, minha prima Eide. Eita, glória. Ela estava do meu lado. E ela falou assim, não, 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 não. Deus manda te dizer, não posta. Não posta. É ordem de Deus. Não posta. E eu tinha acabado de falar com a Mônica assim, ai, Mônica, tive um arrependimento depois que eu postei isso aqui. Ah, você é boba, Elisângela. Ah, você se arrependeu, então tira. Aí Deus tomou o vaso, parecia que estava me ouvindo lá. Quando viu, Deus me despertou na madrugada. Quando eu vi a foto, me mandou orar por você e te dizer, não posta, Darabassarabia. Entendeu esse mistério? É Deus. O mesmo Deus que abre no seu tempo é o que fala assim, ó, fecha. Verdade. Entendeu não? Deus está falando contigo. Aleluia, Deus. Deus está falando comigo. Tá entendendo esse mistério aí? Eu tinha uma conhecida que tudo que eu fazia na minha casa, ela fazia. Minha casa era tão pobrezinha. Tão humildezinha, como sou até hoje, né? Hã? Você tem bom gosto. É, eu sou diferente daquela Lady Kate. Ela falava assim, porque dinheiro eu me tenho, só me falta o glamour, né? Assim? É. Só que o meu caso é diferente. Não me tenho dinheiro, mas tenho glamour. Tá aí, entendeu? Dinheiro não me tenho, mas me tenho glamour. É. Tanto, tem gente que tem muito dinheiro, mas não brilha. É verdade. Tem gente que tem muito dinheiro, mas não sabe. Entendeu, não? É. E tem gente que não tem lá grande coisa, mas o que mínimo que faz. É verdade. Brilha. Entendeu, não? Entendendo. Papai tá falando contigo. Fala, papai. E tudo que eu fazia, corri e fazia também. Tudo que eu fazia, corri e fazia também. Jesus. Tudo que eu fazia, até que mexeu numa parede. Até hoje. Me coloquei dentro da delícia. Mas é desse jeito. É desse jeito. Até hoje. Até hoje. Ainda mais agora, né, Denise? Uhum. Agora então. Agora então. Tá ligada aí. Jesus. Aí, meu Deus. Mexeu numa parede desnecessária. Tem vento nessa parede até hoje. Que tava bom, porque viu ali. O vento ficou lá dentro. Meu Deus, olha aí. Meu Deus. Vai estar falando, Jesus. Mas hoje o meu Deus me trouxe aqui. Aleluia. Para te dar estratégia nessa guerra. Meu Deus. Você vai entrar. Amém. E vai ser diferente. Olha aí, Jesus. Sabe como? Beija na boca mesmo, namora até onde você tenha o direito de se namorar. Verdade, segura. Verdade. Ficou noiva, segura. Quando tiver com os convites pro papel, correndo anuncia o casamento. Eita! Mistério. Entendeu esse mistério? É. E tem hora que nem todos vão entrar na festa. É, verdade. Uns tu vai dar o convite, eles não vão. Isso. Outros, Deus vai te tocar e você vai dizer, aí você vai entender, não tem nem que dar convite. É, olha isso. Meu Deus. Pede esse dinheiro de 60, de 80 reais com gosto, que é Jesus te livrando. Eita, glória. Ai, não vem no meu casamento, perdi tanto, que não vem, que não sei o que, é Jesus que te livrou. É verdade, muito obrigado, Jesus.
Uma festa como essa, quem entra é quem tem alegria e se regozija naquilo que você está vivenciando. É verdade. Eu tive pessoas no meu casamento que me jogou, foi praga. Me jogou, foi praga. Me espraguejou dentro do meu casamento. Deus está aqui. Deus está aqui. Porque eu cantei aquele hino. Queira o diabo ou não, meu irmão. Ah, vitória nossa. Alguém entendeu aquilo como que eu estava de um deboche. De verdade. Por aí. Abriu a boca e me jogou uma praga para muitas pessoas ouvirem. Foi verdade. Só que aquele que me guarda. Deus. Me guarda. Aleluia. Eita glória! Ele é fiel. Jesus. Entendeu, não? Jesus. Vamos vencer essa guerra. Medo, Jesus. Mais essa guerra. Guerra. No nome de Jesus. No nome de Jesus. Tu vai entrar naquela empresa. Amém. Tu vai entrar naquele Jesus, departamento. Terra, tu vai tomar posse daquela casa. Verdade. Entendeu esse mistério? Entendeu? Tu vai tomar posse daquele apartamento. Verdade. Tu vai tomar posse. Tu vai pegar a chave daquele carro. Tem coisa que Deus faz que é tão grande que não precisa nem você falar. Todo mundo vai ver. Aí, quando eles vêem lá a festa que é feita, quando Samuel chega falando, há um novo rei aí. Teve gente que ficou tão, eu disse, eu não vou nem dar presente para ele. Não deu presente para ele não, que não quis reconhecer. Desdenhou. Verdade. Esse é o rei. Nem presente não deu. Tem alguém que não pode mudar a sentença que Deus liberou sobre a tua meu vida. Meu Deus, Jesus, muito obrigado. E aquele que não pode mudar a sentença de vitória que Deus te deu, muitas das vezes fecha a cara, fica trombudo. Verdade. Mas o que eu fiz agora? Tu não fez nada. Foi a honra de Deus que veio sobre a tua vida. Aleluia, Jesus. Que levantou Senaquerib, Faraó, mas ele não tem poder de te pegar. Verdade. Porque quem te deu, te cercou. Obrigado. Quem te deu, tá entendendo esse mistério? Fica ligado aí. Então, vamos orar, porque já tem estratégia para essa guerra. Aleluia! Já tem estratégia para essa guerra. Não é assim? Aleluia! Ih, larga esse homem para lá, esse homem não é para você não. Calma! Deixa Jesus trabalhar. Tem uns que tem mesmo não. Tem uns que Deus está te livrando. Deixa essa peleja aí. Entendeu não? Mas tem situação que é próprio Deus e é para o nome do Senhor ser glorificado. Aleluia. E ele faz. E esse filho fica no calado, mas na oração. Amém. E essa filha na oração. Aleluia. E tu vai ver o nome do Senhor ser glorificado na tua vida. Amém, Deus. Vamos orar? Aleluia. Pastora Monique, deixa Deus te usar nessa oração. Aleluia. Vai orar você, vai orar a pastora Sueli. Titia, depois de comer, deu até uma fraqueza. Então fica sentadinha aí depois. Então vem. Vem, porque tem muita bênção sendo liberada nessa live aqui hoje. Tem vitória na guerra. Eita, papai. O Espírito Santo. Os soluços que eu estava ouvindo no começo da live, já não estão ouvindo mais. Deus já confortou corações. Entende tu esse mistério? Muitas das vezes, junto com a palavra, eu gosto de usar as experiências que eu passo. Tem alguém que não tem testemunho de vida. Vive de contar a vida dos outros. Eu conto a minha vida. Meu Deus. E o que Deus fez nela. Sabe, Maísa? O que Deus fez na minha vida. Recebe aí, terra. Naya Shebia Narava Sarabia. Pastora Monique, que mistério. Que mistério. Foi aquilo que você falou lá. Hoje no recreio que aconteceu contigo, né? Deus fala, tem coisa que tem hora assim que a gente dá até uma amnésiazinha, até esquece. Verdade. Quando você vai viver, que você vê, meu Deus,
Deus me falou isso. Deus usou a irmã para me entregar. Deus usou a irmã para me falar isso. A gente lembra. E a gente lembra. Olha. Para ter que reconhecer que o Deus que fala é o Deus que cumpre. Vai ter um toque de trombeta aí nesse lugar onde você está. Meu Deus, eu creio. Vai ter um toque de trombeta na tua rua. Meu Deus. Vai ter um toque de trombeta na tua família. Vai ter um toque de trombeta no teu ministério. Vai ter um toque de trombeta na tua cidade. Vai ter um toque de trombeta na tua família. Na bandana sai, Joma. Jesus, está entendendo esse mistério? Leão de Judá. É o próprio Deus anunciando, conquista. Toma posse. Eita glória! Eita Deus poderoso! Ai, pastor, amor de Deus. Pastor, eu senti as mãos para fazer essa oração. Eita! Me cercou aqui também. Já estou já começando a pesar aqui no meu braço. Aleluia. Vocês aí também. Vem, vem aqui, se ela pode falar essa oração. Vem Rose, vem Heloísa. Vamos ficar todo mundo aqui ligadinho. Tem uma vitória muito grande descendo nessa live. É de Deus, pastora Bonita. Fecha essa corrente aqui entre nós, porque tanto para quem está em casa ouvindo, recebendo, como também para nós que estamos aqui. Rosana. Eita, Narabassarai, Jolma. Eita, terra de mistério. Jesus, meu Deus Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele eu confiarei, porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, debaixo das tuas asas estarás seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que ande na escuridão, nem mortandade que assola meio-dia. 1.000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Somente com teus olhos olharás e verás a recompensa do ímpio, porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, o Altíssimo é a tua habitação. Nem o mal te sucederá, praga alguma chegará à tua tenda, porque os teus anjos darão ordem a teu respeito, para te guardar em todos os seus caminhos. Eles sustentarão nas tuas mãos, para que não tropece com teu pé em pedras. Pisará o leão e a áspide, calcarás os pés do filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também eu levaruei, poluei no alto retiro, porque conheceu meu nome. Ele me invocará, eu lhe responderei, estarei com ele na angústia, livrarei, o glorificarei, darei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Eterno Deus poderoso, Pai, nará, para, chulhão, dará. Nós nos colocamos nesta matéria, Senhor, a tua palavra diz, meu Senhor, que Paulo e Silas estavam passando pela mesma situação, estavam ali presos, açoitados, Pai, mas eles se uniram, Senhor, maravilhoso cantar. Senhor, envia agora, meu Senhor, o teu sobrenatural. Envia agora o terremoto. Envia toda cadeira da vitória, toda falha, todo impedimento. Vai essa guerra fria, meu Senhor da glória. Nada passará. Senhor, essa covardia do diabo.
vai mandando fogo do céu agora. Deus, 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 De
Jesus, eu quero ser um anjo de morte. Demônios, que luta. Vai lá, tem companhia do pé. Lá tem pastora de joelho dobrado. Tem missionária chamando. O diabo quer de sangue. O diabo quer as almas que agita. Mas tem um povo que não se corrompeu. Tem um povo que tem pagado o preço. E eu te peço. Eu tenho mexida. Eu estou na chatumba. Eu estou na chatria. Senhor, eu te peço nessa manhã, Jesus. Liberta, Jesus. Pai, assim como Davi venceu aquele gigante. Pai, ele estava, Pai, na unção. Pai, ele estava ali confiando no teu poder. E não deixou o teu escolhido envergonhado. Senhor, eu sei que nessa madrugada não nos deixa envergonhado nem confundido. Eu sei que nessa madrugada, enquanto estamos aqui cansados, guerreando. Senhor, o corpo está cansado, mas o Espírito está forte. Eu sinto a tua presença nesse lugar. É madrugada que cadeias saíram por terra. É madrugada que barreiras saíram por terra. É madrugada, meu Senhor, de pessoas que estão voltando a sonhar e acreditar. Porque tu está dando, meu Senhor, refrigério, escape, livramento e socorro nessa guerra. No nome santo do Senhor Jesus. Amém. Glória a Deus. Aleluia, Deus. Jesus, muito obrigado. Glória, Jesus. Tremendo. Que oração. Que trabalho maravilhoso. Deus, eu sinto o teu fluir. A oportunidade agora é para quem quer aceitar Jesus. Mediante o que você ouviu, vai sim. Mediante o que você ouviu, o que você recebeu. Você que está aí agora. Coloque aí, eu terei vitória nessa guerra. Já colocou? Aleluia. Eu terei vitória na guerra do casamento, eu terei vitória na guerra da minha saúde, eu terei vitória na guerra da minha família, eu terei vitória na guerra do meu trabalho, eu terei vitória na guerra do meu ministério. Olha isso. Escreveu, eu terei vitória na guerra. Glória. Entende esse mistério? Jesus está te convidando aí. Ó. Entra com fé. Aleluia. Entra com fé. A pergunta agora é se tem alguém para aceitar a Jesus. Se tem alguém para se reconciliar. Tem alguém? Jesus está te convidando. Jesus está te chamando. É hoje que leva um da sai de alma. É agora. Ai, a sua nara chevia. Onde está você nesse momento? Olha aí, Jesus. Olha meu Deus te chamando. Olha meu Deus te convidando. Onde está a primeira alma? Me ajuda a ver as almas chegarem aí. Onde está a primeira alma? Coloca, eu quero aceitar a Jesus. Eu quero me reconciliar com Jesus. Cadê você? Lembrando a todos que na segunda-feira agora é o Dia Internacional da Mulher, Otávia Sá. E nós vamos estar aqui. Estamos com a campanha Vitória na Guerra na Igreja. Entende? Aí, Vanessa Borges, nesse dia, nós vamos ter aqui Eu Sou Guerreira. Um culto voltado para mulheres. Mas você, varão, está aberto a entrar, tá bom? As mulheres venham de roupa, alguma peça rosa, de roupa rosa, em alguma área colocam rosa e vem para cá, tá?
Bota a blusa de Deus por elas. Vem pra cá. Nesse dia, segunda-feira, o Dia Internacional da Mulher. Eu terei vitória nessa guerra, em nome de Jesus. Vai ser um culto, um encontrão com mulheres, aqui na Debuff de Oswaldo Cruz, junto com a campanha Vitória na Guerra, tá? Vem pra cá, vamos deixar queimar. Às 19 horas. Domingo às 19 horas também estamos aqui. 9 horas da manhã estamos aqui. E amanhã começa a campanha lá no Valqueire, na consagração. É o fechamento da campanha. O que queres que eu te faça lá no Valqueire, que é a pastora Monique. Rua Quiririm, número 388. Às 10 da manhã. Tá? E lá em Mesquita, com a pastora Isabel, meu pai, missionária Eide, pela manhã na rua Irmã Filomena, 120 em Mesquita, Chatuba. É pra lá deixar queimar. E às 23 horas, eu tô aqui de volta com você. Amém. Pra mais um dia de campanha. Amém. Aqui, amanhã. E domingo em todas as ADMUF. Amém. 19 horas, 9 horas da manhã, tá bom? Não tem nenhuma alma pra Jesus hoje? Cadê as almas? O Felipe Maia está se reconciliando dessa noite. Dá glória, irmão. Tem uma boa reconciliação. Glória a Deus, aleluia. Obrigada, Jesus. Obrigada, Jesus. Eita, glória. Quem? Quem? Ivone de Oliveira está aceitando Jesus. Aleluia. A segunda alma. Aleluia, Jesus. Maravilha. Onde está a terceira alma para Jesus? Esse cabelo está uma ninhaça. Meu Deus, olha aí, Jesus. Só Jesus, o dia todo de guerra. Cadê você? Monique, eu tenho que ir lá na tua casa de fazer tratação em mim, Monique. Só você para me jogar, me lascar uns cremes aqui para desvaroçar. Aonde está a terceira alma? É a terceira? É. A terceira alma para Jesus. Glória a Deus. Cadê você? A Adriana Jardim está se reconciliando. Aleluia, com Jesus. Jesus. Quatro glória almas. A Deus. Nossa irmã Rose Duarte. Nossa irmã Rita de Cássia. Eita glória. Deus abençoe vocês. Ana Paula. Eita glória. Luciana. Luciene. Eita glória. Quem? O Cauã. Está aceitando a Jesus também nessa noite. Quatro almas para Jesus. Não, já é cinco. Já é cinco almas. Vocês não caducam comigo, não. Vamos lá? Tá linda, pastora. Parece uma rapuzela. Esse, olha a ninhaça, sente, pode tu contemplar esse ninho? José quer reconciliar. Ó, nosso irmão José está se reconciliando. Glória! Pastora, vem conhecer Belém. Ah, eu quero. Eu já tive em Belém. Não, tive em Belém. Reconciliar José, então já. Já, José está reconciliadinho aqui. A Fran Manuela dizendo, pastora, um dia eu quero te conhecer. Vem, vem pra cá. Glória a Marta Gomes está se reconciliando. Sete almas, só fecha aleluia, com 10. Aleluia, Jesus. Olha a festa no céu aí, irmão Leandro Santos. Olha a festa no céu. Eita, glória! Aleluia. Marilene, reconciliando. A Marilene, oito almas. Olha, só sai daqui com 10. Só sai daqui com 10 almas. Quem? Silvia. A Silvia aceitando Jesus. Ô, glória! Ô, glória! A Rosângela Salles. Eu quero. Ela está aceitando a Jesus. Ô, glória! Dez almas! Ô, glória! Ô, glória!